Pessoal, isso aqui é uma situação que eu falo sempre que a GM deu mole. Esse motorzinho aqui está numa Montana, mas já vi em Onix, já vi em outros veículos também, Prisma e tal. O que acontece? Quando você pisa na embreagem, esse carro tem câmbio manual. Existe uma força que é feita aqui. E aí o que acontece? Aqui, ó, nessa região, o volante do motor, tanto aqui quanto aqui, encostam no bloco do motor e dá um barulho louco aqui. Na hora que você pisa na embreagem, faz barulho. Você tira o pé, o barulho para. Olha o que está acontecendo. Ó. A GM deu mole aqui que esse casquilho aqui, ele tem uns anéis de encosto, onde é feito essa regulagem dessa folga. E deixaram a área de contato, acredito eu, né, que eu vi, muito pequena. E acaba que ele não aguenta o esforço. E o eixo fica desse jeito aqui, ó. Toda vez que você pisa na embreagem, essa parte aqui, ó, esfrega no bloco e essa parte aqui também esfrega no bloco aqui e dá um ruído doido, um ruído muito grande. Então, poderia ter simplesmente só trocado aqui, né, aumentado a área de contato. Então, quem tem esse veículo, preocupa um pouco mais com a questão da lubrificação, que ajuda a manter isso uma vida maior, tá? Felizmente não tem muito o que fazer e não. Estou sabendo agora que parece que já teve uns upgrades aí, que eles estão entregando um casquilho mais reforçado e tal, mas fica atento. Pisou na embreagem, linha GM, Corsa, Montana, Prisma, Onix e tal, provavelmente é isso aqui, essa folga que está acontecendo e o motor esfrega aqui. É um atrito gigantão aí. Valeu? Estamos às ordens aí para poder resolver esse problema para você sempre no Multicar.